muito bem-vindos a mais uma aula série Hinos da Harpa no Trombone de Vara. A aula de hoje, hino de número 60 da Harpa Cristã, Exultação do Crente. O sangue de Jesus me lavou, me lavou, me lavou. Vamos lá então. Este hino para nós está em Fá maior, no qual nós teremos somente o Si bemol. Primeira posição. Mas aparece aí como acidente de percurso, já de início, Si natural, que é na quarta posição, mais fechado. O Sol é afinado, o Si mais fechado e o Ré aberto. Então, Si natural, quarta posição, um pouco mais fechado. Aparece aí também como acidente de percurso, Mi bemol, terceira posição. E também o Sol sustenido, que é na terceira posição. Então, de armadura de clave, Si bemol, primeira posição. Acidente de percurso, Si natural, quarta posição mais fechada. Mi bemol, terceira posição. E Sol sustenido também na terceira posição. Mi bemol é mais aberto. Sol sustenido, afinado. Ok? Este hino para nós está em compasso binário simples, dois tempos em cada compasso. E começa com anacruz. Um, dois, dó, dó. Ok? Anacruz é o primeiro compasso. Começa incompleto. No caso aí, começa no E do 2. Um, E, Dó, Dó. Ok? Então vamos lá tocar essa melodia. Fazendo solfejo. Dó, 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 si, dó, ré, dó, lá, fá, fá, mi, mi. Si, lá, si, mi, ré, dó, si, lá, lá, sol, lá. Lá, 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 sol, lá, ré, dó, dó, si, ré, sol. Fá, mi, sol, dó, si, ré, dó, si, sol, fá. Dó, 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 si, dó, ré, dó, lá, fá, mi, si. Si, lá, si, dó, mi, ré, dó, si, lá, dó, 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 si, dó, fá, lá, lá, sol, fá, sol, ré, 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 dó, mi, ré, dó, si, sol, fá. Antes de tocar mais uma vez, temos aí o ré, que pode ser tanto na primeira quanto na quarta. Alguns momentos, igual quando eu faço no compasso 7, Mi, Ré, Dó, Si, aí eu uso ele na primeira. Porque o Mi está aqui pertinho, uso na primeira. Mas outros momentos, quando eu estou usando o Dó na terceira, igual no início, Dó, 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 Si, Dó, Ré, faço ele na quarta, porque fica mais perto. Mais perto do que fazer. Tem gente que ainda tem dificuldade de afinação, faz na primeira. Mas como nós aprendemos no método Gilberto Gagliardi, temos que explorar as posições. Então, por isso é bem importante, se você ainda não conheceu, volte aí na minha playlist e veja aulas para iniciante do método Gilberto Gagliardi. Eu estou gravando várias aulas que têm essas correções de vara. Bom, outros momentos, igual nós temos aí o Ré e o Sol. Ré grave, Sol e o Si aqui. Vamos ficar atentos, o Ré aberto, o Sol é afinado e o Si mais fechado, ok? Então é por isso que tem momentos que eu gravo o Ré na primeira e outros eu gravo o Ré na quarta. Exemplo, compasso 28. Vem de uma frase. Lá, lá, Sol, Fá, Sol, Ré. Lá, lá, Sol, Fá, Sol, Ré. Melhor do que mudar a posição. Ok? Então vamos ficar atento a isso e sempre corrigindo o Si para ficar bem afinadinho, ó, mais fechado. Esse Ré que é na quarta é mais aberto, igual o grave. E o Sol é afinado, quando aparece o Sol é afinado.
Vocês podem ver que toda vez que eu faço aí um sol, é exatamente na quarta posição afinada, ok? Então vamos lá tocar essa melodia mais uma vez. Muitíssimo obrigado pela sua atenção. Deus abençoe sua vida e até a nossa próxima aula.